Podcast mais uma vez no ar e hoje vamos falar de uma banda chamada A Drama. O A Drama é de Americana, interior de São Paulo, e foi formado em 2006. E com esse nome você pensaria, né? Um progressive metal, né? Mais ou menos assim, com o psicodrama, mas não, os caras vão na linha do metalcore com vocais bem guturais, é quase um death metal, né? Com hardcore. Eles já lançaram aí dois EPs. Um de 2007, o Highlight Flowers Make Words Hear the Pain, e o Incurable Disease, né? A gente vai mostrar para vocês desse new EP aí do Incurable Disease o teaserzinho que eles mesmos colocaram lá no YouTube para vocês conhecerem um pouquinho qual que é dos caras. Então vamos lá com a drama. Então tá aí, né, esse teaserzinho do grupo. E a gente tem alguns trechos de faixas ao vivo dos caras num show de Piracicaba. Primeira vai ser Breath Consequences. Tá aí, né? Bem death metal mesmo, bem gutural vocais dos caras. E agora The Incurable Disease. É isso aí, então tá o A Drama, né, com o seu hardcore death metal. Uma coisa bem legal aí são as capas dos trabalhos dos caras, né? Uma melhor que a outra. Olha aí direitinho que vai passar no vídeo, né? As duas capas, sensacional, muita criatividade e muito legal realmente, né? O trabalho artístico das capas do grupo. Se você curte essa linha de um death metal, né? Vocais guturais com um pouco de hardcore, metalcore, vale a pena procurar a banda A Drama. É isso aí, Heavy Box fica por aqui, até a próxima!